Nós estamos chegando ao fim. Que pena, hein, rapaz? Quero mandar um abraço pro André Morales, que tá curtindo lá, né? Andrezão Morales, meu amigo compositor. Grande abraço, cara. Tá assistindo a gente. Os Dinossauros tem duas músicas. É minha e dele. É letra... Dele, caligrafia tua. Caligrafia minha. Não, essa eu dei umas cacetadas. Deu umas, deu umas aqui, pitadas. Olha aqui. Show de bola. E ficou, é uma música nova de vocês, tem, né? Vai embora daqui e tem um country americano, assim meio bonito também. Bonito. É duas novas, então vai sair no projeto também. O resto é tudo modão. E uma dessas aí não sai uma palhinha pequenininha dessas novas aí dele? É difícil, mas senão vão derrubar. Vai embora. Não sabe nem o tom ainda, né? Não sabe. Não, vou fazer. Vamos ensaiar. Vai ensaiar. E é bom que esse povo fique na curiosidade também. Nós querem tudo fácil, rapaz. Quer tudo fácil. Eu gosto de cantar as velhas também. Eu gosto de cantar as novas. Você gosta das novas, você gosta das velhas.